Começando a comparação, o Samsung Galaxy J8 é um smartphone 4G dual chip com 15,9 cm de altura, 7,6 cm de largura e 0,8 cm de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A7 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,7 cm de altura, 7,8 cm de largura e menos de 0,8 cm de espessura. Na parte da frente, o J8 tem tela infinita de 6 polegadas HD+, e a câmera frontal de 16 megapixels com flash. Já na parte da frente do A7, temos o display de 5.7 polegadas Full HD, botão home com sensor de digitais e a câmera frontal de 16 megapixels. Agora, na parte traseira do J8 vem o sensor de digitais e a câmera principal dupla de 16 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A7 traz somente a câmera principal de 16 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o J8 chega de fábrica com o sistema Android 8.0 e processador octa-core junto com 4 GB de memória RAM. Já o A7 usa Android 6.0 e processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 3500, o J8 tem armazenamento de 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o A7 conta com bateria 3600 e com armazenamento de 32 ou 64 GB, expansível até mais 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do J8 são o design de borda curva com pegada confortável e o desbloqueio por reconhecimento facial. E os destaques finais do A7 são o design uniforme com vidro traseiro de alta resistência e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.